acampamento, os principais movimentos do fado e do cavalo. Um corrido é um galope, uma olaria é um trote, um menor passo a galgo. O corrido é um galope, uma olaria é um trote, um menor passo a galgo. Que busca o universo, quando engarra-se a garra à rima de cada verso, quando engarra-se a garra à rima de cada verso, o tolho é paixão. Ao medo da própria morte, a pega é a coragem que inicia a viagem entre o azar e a sorte. A pega é a coragem que inicia a viagem entre o azar e a sorte. Mais ou menos ensinado, fica assim explicado. Porque após várias noitadas, num enlace primoroso, a severo e vimioso, gostavam de ir às douradas. Num enlace primoroso, a severo e vimioso, gostavam de ir às douradas.